Olá pessoal, bom dia para vocês, boa segunda-feira, segundo hoje, 21 de março, começando mais um vídeo aqui para o canal. E aí, como que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem, aqui nós estamos bem, graças a Deus. Começando mais esse vídeo para vocês, gente, hoje levantei bem cedo, mas o sol já estava nascendo, foi quente ali, viu? A gente tá indo lá na cidade, daqui a pouco resolvi um monte de coisas lá. Vou aproveitar que a gente já tá indo e que é quase dia de fazer a compra e já vou fazer minha compra do mês, sabe? Já dei uma olhada ali, conferi o que eu tenho, o que eu não tenho, o que eu preciso repor, o que eu preciso comprar, né? Eu sempre gosto de dar essa conferida, né? Que às vezes a gente tem uma coisa que nem precisa comprar. Ainda mais em tempos que nós estamos vivendo, né? De tudo muito caro, fazer economia é algo importante, né? Então tem coisa ali que eu vou só fazer reposição, tem coisa que nem precisa comprar, tem coisa que eu vou comprar que acabou tudo. Já fiz a minha listinha, já estamos quase saindo aqui de casa. Hoje a gente vai demorar bastante lá na cidade, porque tem bastante coisa para resolver. E vamos com a gente lá, tá? Chega lá no mercado, a gente vai atualizar vocês quanto é os preços das coisas. A gente sabe que a cada dia só sobe, né? Então, simbora com a gente, já estamos saindo aqui. Vamos só eu e meu esposo, né? Dani não pode ir porque ela tem aula de meio dia pra tarde e ela não gosta de faltar. Então é isso, gente. Simbora com a gente e lá a gente vai mostrando tudo pra vocês, tá bom? Bora lá! Pessoal, já estou aqui no supermercado, vamos começar aqui as nossas comprinhas. Vou começar aqui pelo arroz, gente. Arroz Kika tá saindo aqui a R$4,30 o quilo. Arroz Emoções R$4,69 e o branco tá saindo a R$4,79. O pacotão aqui de 5 quilos tá saindo aqui a R$21,50 do Kika. O Emoções tá saindo a R$23,45 e o Emoções branco tá saindo a R$23,95.
Vou levar 5 quilos desse aqui. Esse arroz é uma delícia, gente. Já tem uns 12 meses que eu tô usando ele e tô gostando de muito. Vou levar 2 pacotinhos de sal, que eu tô sem nada de sal. Eu quero fazer uma carne de sol, né? E também um toucinho. Tá saindo a 90 centavos. Olha o preço do feijão carioca. Tá saindo aqui a 7,39 o sempre verde. E o dono na lista saindo a 8,40. Só que eu não vou levar, né? Porque graças a Deus nós temos feijão lá em casa da roça mesmo. Voltei lá, gente. Peguei mais 2 pacotinhos de arroz. Fiquei com medo dos 5 quilos, não dá pra um mês. Ó, hoje eu não vou levar óleo, que graças a Deus tá tendo lá em casa. Mas olha o preço do óleo, gente. Olha o tanto que subiu. Esse aqui, o liso, tá saindo a R$10,89. Essa marca aqui, brasileira, tá saindo também a R$10,89. O óleo de milho tá saindo aqui a R$17,05. E o óleo de girassol tá saindo a R$15,55. Não vou levar macarrão também, porque lá em casa tem 1,5 kg fechado, que eu quase nem usei macarrão este mês. Vou levar uma massa pra lasanha aqui, tá saindo a R$4. Eu vou levar essa pequenininha aqui, ó, que faz só uma vez, tá 250 gramas. Vou levar molho de tomate, porque os lá de casa acabou tudo, né? Os que eu fiz caseiro, deixa eu ver se eu acho o tradicional. Vou levar esse aqui pra marola, lá, tá saindo a R$2,75 pra marola. Vou levar 2. Azeite eu não vou levar, porque eu tenho também o azeite galo aqui, de 250, tá saindo a R$17. Esse aqui de 500 ml, tá saindo a R$29,70. Olha o alho que eu gosto, tá saindo aqui a R$29,65. A garrafa de 500 ml. A andorinha tá saindo aqui a R$32,40 aqui. A garrafa de 500 ml também. Aí tem esse aqui mais em conta, que é o azeite de oliva Lisboa, tá saindo a R$16,60. Vou levar 2 sardinhas, tá saindo aqui a R$6,10 cada. Vou levar uma azeitona aqui em conserva, tá saindo aqui a R$3,25. Milho verde também não vou levar, porque eu tô tendo bastante lá em casa, que eu fiz na compra passada e quase não usei também, né, porque tava tendo milho da roça. Acho que vou levar só um desse aqui, um dueto, tá saindo aqui a R$2,40. Vou levar 2 maionese aqui, vou levar o refil, tá saindo aqui a R$4,10, essa aqui de 200 gramas. Dani pediu pra levar rosquinha, ela ama rosquinha. Tá saindo aqui a R$5,30 aqui da Mabel. Vou levar 2. Vou levar uma dessa aqui, sabor presunto da Pit Stop. Tá saindo aqui a R$4,55. Vou levar uma dessa aqui, lá em casa tem até uma sem abrir. Tá saindo aqui a R$5,25. Tem um aqui em oferta, ó. Esse aqui, o Marilã, tá saindo a R$5,69. Uma vez eu comprei dele, é uma delícia. Vou levar um. Vou levar aqui todinho pra Dani. Tá saindo aqui a R$1,90. Vou levar 2. Um bis aqui, eu quero fazer receitinha com bis. Tá saindo aqui a R$5,20. Já tá cheio de ovos de Páscoa aqui, olha. E olha os preços, R$28,70, R$13,40. Eu quero comprar depois os ingredientes pra poder tá fazendo pra Dani, né? Acho melhor fazer em casa, eu gosto de fazer. A açúcar, gente, tá saindo aqui a R$3,95. Vou levar 4 quilos. Farinha de trigo tá saindo aqui a R$5,30 fina. Vou levar só uma, porque eu tenho 2 cheias lá em casa. Eu tô aqui no mercado fazendo compra. Aí tava ali pegando, né, o negócio da prateleira. Apareceu uma moça aqui, disse que me segue. Aí eu vou virar aqui pra vocês ver ela. Que carinhosa que ela é. Oi, e aí, como é seu nome mesmo? Meu nome é Cida. Moro aqui em Catulé. Eu sigo seus vídeos todos os dias. Hoje mesmo assisti um cara, tá? Mulher do céu, tu é uma mulher de ouro, viu? Nossa, não sei, acho que... Eu faço até uns regimes lá, mas quando eu vejo as suas comidas, não dá pra resistir, não. Senhor do céu.
Minha menina te segue assim, também, sabe? Tá. Eu tava contando pra ela que eu passei a conhecer um vídeo que eu achava que você era daqui de Catolé. Que eu vi você fazendo compra aqui no mercado. Você falando tudo ali, assim, sabe? E aí minha menina começou a seguir também minha mãe. Eu vou. Acho que eu vou ver se eu vou passar a saber assim, onde é o canal de luz. Aí ela te segue todos os dias. Chama Rosilene. Ela mora no Cibitim também lá. É? Né, nas Baixas. E ela foi mãe, disse, aí eu deixei de fazer minhas coisas pra servir essa mulher, essa mulher é de ouro, mas as coisas dela gostosas, as tortas, as plantas e outra também, e as receitas de comida que essa mulher faz. Ela tá até aprendendo. Obrigada, Cida. Ela tá fazendo um bocado de coisa também, aprendendo com você. Só que eu sou muito péssima pra fazer essas coisas. Imagina, tenho certeza que você é maravilhosa. Então, e aí você ficou feliz de me conhecer? Nossa, que felicidade que eu tô aqui de te conhecer. Eu falei assim, ai Deus, me dá oportunidade no dia. Ah, que linda. Obrigada, viu, Cida? Prazer muito grande ter conhecido você também, viu? Nossa, que muito bom saber que tem gente pertinho da gente, que torce pela gente, que gosta do trabalho. A gente fica muito feliz. Nossa, eu sigo nos seus vídeos, viu? Obrigada, viu? Deus abençoe. Você segue assim, sempre que esse dom que Deus te deu, viu? Muito é dom de Deus, né? Só gratidão, obrigada, viu, Cida? Um beijo pra você. Uma graça, Cida. Muita gente boa, gente. Eu fico tão feliz de ter esse reconhecimento, né, pessoal? Continuando aqui o vlog de compras, ó, vou levar leite condensado, eu tô sem nada lá em casa. O Italac tá saindo aqui às 5h30. Leite condensado 4h45 aqui da Marajoara. Vou levar desses meus. Vou levar três, porque eu tô sem nada e eu quero fazer algumas receitinhas esse mês. Todo mês eu levo esse Italac aqui, eu acho ele super bom, acho que ele dá super certo nas receitas, ele tá saindo de 3,5. Daí tem essa marca que eu não conhecia ela aqui no mercado, tá saindo a 2,95. E eu vou levar pra experimentar, né? Tá mais em conta e talvez seja bom. Nunca usei dele não, me fala aí se vocês usam, se vocês gostam. Vou levar 4. Achocolatado Nescau aqui, ele saindo a 7,40 aqui, de 370 gramas. Vou levar, porque Dani não fica sem isso, ela ama tomar leite com achocolatado. Eu não tenho costume comprar leite de coco, porque eu faço meu próprio leite de coco, mas os cocos lá de casa tá todos verdinhos agora. E eu quero fazer receita de moqueca, né? Então vou levar aqui, vou pegar esse aqui só coco. Tá saindo a 3,5. Vou levar um leite em pó aqui pra fazer receitinha. Tá saindo a 8,25. Olha o precinho do café, gente. Café de 250 gramas, tá? Vocês confundiu aí, vocês falou que o café daqui era barato, mas é que aqui só vem de embalagem de 250 gramas, ó. O Três Corações tá saindo a 9,40. Café Bom Sabor, que é o que eu gosto de levar sempre, tá saindo aqui a 8,40. Café Letícia tá saindo a 8,45. Café Santa Clara, 9,30. E o café Melita tá saindo a 8,75. Maratá, 8,75 também. Então vou levar esse aqui, que é o que tá mais em conta, né? O Bom Sabor. Vou levar 4, dá pro mês todo. Acho que já peguei os cereais que tava precisando. Vou passar agora aqui pros materiais de limpeza. Vou pegar um papel higiênico aqui, gente. Tá saindo a 14,20. São 12 rolos esse aí. Creme dental Colgate. Vou levar só uma, porque eu tenho lá em casa. Tá saindo aqui a 5,45. Acetona, vou levar uma, tá saindo a 2,60. Antitranspirante Dove, tá saindo aqui a 13,30. Loção hidratante Nivea, tá saindo aqui a 15,05. Dani pediu pra levar creme de pentear, 25,65 aqui, ó, da Salon Line. Ela mandou até a foto pra mim não esquecer, esse daqui, ó, deu super bem no cabelo dela. Vou levar uma gelatina aqui, gente, que ela gosta de finalizar o cabelo com gelatina. É da Salon Line também, tá saindo aqui a 19,35. Esse negócio de cabelo tá tudo muito caro. Olha aqui o kit de shampoo e condicionador, tá saindo a 19,25 aqui da Salon Line. Deixa eu ver, cabelos crespos, alisados, relaxados. Não tem pra cabelo cacheado, que é o que ela costuma usar. Achei esse aqui pra cabelo cacheado. Esse aqui é da Scala. Tá saindo aqui, ah, deixa eu ver, esse preço não é o da Scala. A Scala tá saindo a 10,80. E elas já usaram dessa e deu super bem também. Vou levar esse. Sabonete Francis tá saindo a 2,25. Ainda tem alguns lá em casa, vou levar só 3. Peguei um de cada essência, são deliciosos o cheirinho desse sabonete, eu gosto muito.
detergente preto saindo aqui a R$2,50. Vou levar dois, que eu ainda tenho um em uso e um cheio. Vou levar uma unidade aqui de plástico, ó, saquinho de plástico pra gente colocar coisa no freezer, na geladeira, tá saindo a R$4. Vou levar muito filme aqui, gente, tá saindo a R$4,75, que é a unidade. Vou levar um limpador perfumado aqui, gente, esse aqui da casa tá saindo a R$4,10. Essa essência é uma delícia, sempre uso ela, recomendo, viu? Deixa a casa bem cheirosa, com aquele aspecto de limpinha. Vou levar um óleo de peroba, tá R$6,60. Aí desse aqui, Lustramóveis, eu não vou levar porque eu tenho um cheio lá que eu nem usei ainda. Vou levar um gel lavanda aqui, ó, tá saindo a R$5,95. Vou levar uma água sanitária aqui, que boa. Não tô vendo o preço. Ah, tá saindo aqui a R$2,80. Vou levar duas pedrinhas sanitárias aqui dessa Arpic, tá saindo a R$1,70. Esponja de lavar louça, vou levar duas, que lá em casa ainda tem umas três, tá saindo a R$1,15. Vou levar um álcool aqui, né? Tá saindo a R$8,85 pra fazer misturinha, pra gente borrifar as mãos, as compras também, né? Vou levar aqui um sabão líquido Omo, tá saindo aqui a R$12,60. E vou levar uma caixinha pequena desse Tix aqui, porque lá em casa eu tenho uma grande cheia, tá saindo a R$9,50. Absorvente, tá saindo aqui a R$5,20. Vou levar um. Em casa também ainda tem um pouco. Levar um esmalte, pra mim eu gosto de esmalte assim, gente, pra pintar a unha do pé, da mão quase nunca pinto. Eu lavo muita louça, né, e arranca rapidinho. Tá saindo a R$3,65 aqui da Risqué. Eu vou levar uma base também, tá R$3,65. Go on, chase him down the street. Já peguei, pessoal, os cereais, os produtos de limpeza. Agora eu vou pegar uma cebola aqui, vamos ver o preço da cebola. Tá saindo aqui a R$4,90 a branca e a roxa tá saindo a R$7,50. Clever boy got time to waste, and while his future just slips away, baggy jeans and snapbacks dreams away, he'd never forget that wish he made years ago and high, oh, oh, that he'd become something. He was ready to ignite every time he had a fight on the backyard. Pretty girls was not his thing. They would always make a scene in the school halls. In the school halls, mama always out too late, doing things she shouldn't do. Então, não só de comprar alface, mas a minha alface tá toda pequenininha lá em casa. Essa semana eu tô sem alface, vou levar. Pesão assim, ó, até bastante, tá R$2 a sacola. Agora, gente, eu vou passar aqui para as partes dos frios, né? Vou levar algumas coisas de frango, vou levar linguiça, salsicha, peito de frango. Vamos ver como é que tá os preços aqui. Filézinho Sadia tá saindo R$16,80. Filé de peito perdigão R$19,80. Da Seara tá saindo R$19,55. Vou levar um peixinho também, ó. A corvina tá saindo aqui a R$22,70. Eu amo esse peixe, gente. Acho muito gostoso. Ó, gente, consegui encontrar a tilápia inteira aqui, ó. Tem duas, tá até grandinha. Tá saindo aqui a R$15,21. Coxinha da asa tá saindo R$16,55. Pegar aqui um pão de forma, tá saindo aqui a R$4,99. Linguiça calabresa tá saindo a R$14,25 aqui da Sadia. Aqui, gente, já peguei tudo. Peguei carne, peguei linguiça, peguei salsicha. Peguei costelinha lá em casa, falo direitinho pra vocês o preço. Agora só vou passar minha conta aí pra mim resolver as outras coisas.
vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. Suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost. Thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end, but I'm lying in one bed. Pessoal, já tô aqui em casa, agora já tá de tardezinha, já tem acho que umas 2 horas que eu cheguei, gente. Só dei conta de chegar, tomar um banho e deitar, viu? Pensa na dor de cabeça, minha cabeça parece que já tá com um miolo solto. Quando eu saí de manhã, você já tava dando indícios assim que doer, né? Até tomei um comprimido. Aí acho que a gente foi porque a gente andou demais lá e o sol tava muito, muito quente. Depois que eu fiz as compras, a gente fez um monte de coisa, ficou andando lá. Logo mais aqui vai ter novidade que eu vou contar pra vocês do que a gente tá fazendo lá hoje, em próximos vídeos aí, tá bom? E a gente andou demais e o sol tava muito quente, entra num lugar, entra no outro e tudo mais. Aí fez minha cabeça doer demais, tá aqui, tá a cabeça e o olho latejando, sabe? Que quando minha cabeça dói, dói o olho junto. É, problema de vista, né? Mas eu tô usando óculos, ainda não tá no tempo de voltar, ainda não fez um ano, né? O médico pediu pra eu voltar com um ano pra dar uma olhada no óculos e olhar, mas... ainda vai fazer um ano, parece que é no mês de julho ou agosto, alguma coisa assim. Já coloquei todas as compras aqui, gente, porque eu ainda vou organizar, ainda vou higienizar tudo. Vou pegar essas carnes, que as carnes, gente, eu faço assim, eu tiro tudo da embalagem que vem, troco de saquinho, sabe? E coloco lá no freezer. Tenho que fazer isso já, né? Porque já tá começando a querer, tá bem calor, já tá começando a querer descongelar. Aí já vou terminar aqui o vídeo, já vou organizar tudo isso. É, eu só cheguei mesmo e fui deitar, sabe? Pra ver se a cabeça sarava, mas não teve jeito, viu? Eu acho que foi o calor, o cansaço, fez minha cabeça doer tanto. Falei, nossa, nunca me dor de cabeça tão forte. Vou começar a mostrar pra vocês aqui, ó. Pode observar que tem bem menos coisa que os outros meses todos, né? Hora que eu tava fazendo a lista de compra aqui, eu falei assim com meu esposo. Eu tô contando que vai dar uns 400, 400 e pouco, né? Porque teve muita coisa que eu peguei bem menos. Eu vou começar aqui pelos cereais, ó. Todo mês eu costumo pegar 10 quilos de arroz, às vezes eu pego até 12, né? Eu costumo pegar 8 a 10 quilos de açúcar, eu só peguei 4. Óleo de soja hoje eu não peguei. Trigo eu só peguei um pacote. Então, assim, eu achei que pelas coisas que eu peguei bem menos ia dar mais em conta, né? Mas com certeza é por conta do grande aumento, né? Do preço dos produtos esse mês. Aí, gente, eu peguei aqui, eu ia pegar só 5 quilos, depois eu falei assim, não, vai que eu pego 5 quilos, porque ainda tinha uns 2 quilos aqui, né? Vai que eu pego 5 e falta, vou pegar lá uns 7 quilos, eu peguei 7 quilos de arroz, peguei 4 quilos de açúcar, porque aqui também ainda tinha açúcar, peguei 4 café, peguei um pacote de pão de forma, peguei uma mortadela, meu esposo ama mortadela pra comer com pão, eu não sou muito fã, não.
Aqui eu peguei um insufilme, um leitinho pra fazer receitinha. Peguei um dueto aqui de milho verde e ervilha, um Nescau. Peguei uma azeitona, peguei duas maionese, dois molhos de tomate. Peguei 4 creme de leite pra experimentar se ele é bom, porque eu nunca usei essa marca. Foi a primeira vez que eu vi desse lá no mercado. Aí peguei 3 leite condensado, peguei aqui um insufilme, peguei 2 sardinhas, peguei um bis, um leite de coco, um pacote de amendoim, meu esposo também gosta disso aqui. Peguei 4 bolinhos desse aqui da Balduco, peguei aqui uma massa aqui para lasanha, biscoito, eu peguei até bastante. Sempre eu pego, porque Dani, nossa, ela come toda hora, né? Ela gosta demais de comer biscoito. Aí eu peguei essa daqui da Marilã, tava na promoção. Peguei essa aqui, que eu gosto muito dela. Peguei essa aqui, Pit Stop. Peguei essa bola. Agora isso aqui, quem gosta sou eu. Eu amo isso aqui, ó. As meninas já não gostam. A Gabi não gosta quando ela tá aqui em casa. E Dani também não gosta. Eu amo isso aqui, o Wafe, né? Muito gostoso. Aí eu peguei 2 rosquinhas. Dani também. Dani, meu esposo, ama rosquinha. Eu já não sou muito fã de bolacha doce, né? Eu gosto mais de biscoito de sal, assim. Aí peguei um trigo e 2 sal, né? Com cereais. Partindo aqui pros frios, eu não comprei muita coisa, porque aqui em casa, graças a Deus, ainda tem carne. Lembra daquele tempo, já tem, acho que já tem uns 3 meses que eu gravei um vlog aqui organizando carne, que a gente compra bastante carne. Pois então, ainda tem bastante carne ali. Acho que vai demorar 1 mês ou 2 pra gente comprar carne de novo, né? Aí eu acho que sai tão em conta comprar igual a gente compra aqui, porque demora da gente estar comprando de novo, né? E a gente cria galinha, cria porco, ajuda demais também, né? Na hora das misturas. Aí, gente, eu comprei aqui um pacote de corvina. Comprei aqui tilápia. Vem 2 tilápias até grandes, saiu por R$15,21. Aí eu peguei aqui coxinha da asa. Peguei 1 quilo de costelinha de porco. Deixa eu ver se deu 1 quilo, deu. 1 quilo tá R$18,43, né? Saiu aqui R$18,43, tava R$18 o quilo. Peguei 0,5 quilo de salsicha. Eu gosto de salsicha pra fazer enroladinho, que o pessoal ama, né? Enroladinho de salsicha. Peguei aqui 0,5 quilo dessa linguiça suína aqui. Eu só peguei 0,5 quilo, porque ainda tem umas ali do mês passado, sabe? Só pra complementar as misturas. Aí eu peguei aqui linguiça calabresa. Peguei peito de frango. Peguei 2 peitos de frango. Eu tinha pegado, gente, daquele lá, parece que foi da Sadia, não sei. Aí quando eu cheguei lá no outro freezer, achei esses 2 aqui que tava mais em conta. Tava saindo a R$11,14 cada. Aí eu peguei 2 pra fazer receitinha também. Aí eu peguei carne moída. Aí eu mandei pedir meu esposo pra ele pesar, acho que ele entendeu que eu tinha falado 0,5 quilo, né? Eu falei 1 quilo. Daí ele foi lá, pesou um pacote, depois falei, pega mais. Ele pegou 1 quilo, cada pacote aqui deu, na verdade saiu mais de 1 quilo, né? Eu peguei o acém, eu gosto de comprar pra moer assim, é acém. O quilo do acém tá saindo a R$33, né? R$32,98. Eu gosto sempre de ter uma carninha moída, que às vezes a gente faz uma receitinha assim, e aqui tem a carne, mas não tem como moer, que eu não tenho um moedor. Aí, então, de frios, foi isso só que eu peguei. Não peguei muita coisa também, como vocês estão vendo. Aí, eu peguei aqui todinho pra Dani. Agora, só peguei 2, né? Antes, eu pegava mais, quanto que Gabi gostava. Eu não gosto dessas coisas. Aí, peguei todinho pra ela e peguei Danoninho também. Hoje, eu não fui na feira, porque hoje não é dia de feira, né? Hoje é segunda-feira e a feira lá é dia de sexta pra sábado. Aí, eu peguei essa alface lá no mercado, porque a minha alface tá pequenininha ainda. Essa semana, inclusive, eu tô comendo sem alface. Tava esse pacotão assim por R$2, já achei até em conta, né? Tem hora que tá mais cara. Aí eu peguei cebola branca, não peguei o quilo que eu ainda tô tendo também, né? Peguei só um pouquinho pra complementar a que tem aqui. Peguei alho, acho que eu devo ter mostrado o preço do alho. Peguei só 0,5 quilo mais ou menos. Peguei cebola roxa também, peguei batatinha e tomate. Tomate tava R$6 o quilo. Aí eu peguei só, acho que não deu nem 1 quilo, ó. Aí as outras coisas de verduras e legumes aqui em casa nós temos também na horta, né? Graças a Deus tá tendo bastante coisa de novo. Material de limpeza, eu peguei aqui sabão líquido, homo pra lavar roupa na máquina. Peguei álcool, peguei água sanitária, peguei esse que eu gosto de lavar a cozinha. Gente, eu super indico se você tá achando esse produto aí, ó. Ele é muito bom pra lavar o piso da cozinha, da casa inteira, mas da cozinha principalmente, que cai gordura, né? Cai leite lá em casa. Aí eu peguei esse kit aqui de condicionador e shampoo pra Dani. Elas já usaram esse e gostou, sabe? Eu achei dele lá, peguei e comprei de novo. Porque eu queria comprar tudo da mesma linha da Sol Online, mas não achei da mesma linha pra caixa, sabe? Peguei uma caixinha de sabão em pó pequena, porque eu ainda tenho quase um daquela grandona cheia.
peguei um óleo de peroba, uma acetona, peguei dois detergentes, né? Esse creme de pentear aqui, ó, pra quem sempre pergunta qual que elas usam, só printar aí, ó, gente, esse daqui. É azul da Salon Line, tem vezes que eu compro desse, tem vezes que eu compro um da tampa rosa, que dá bem também. Ele é ótimo, tá? Pra cabelo cacheado. Peguei um papel higiênico, peguei essa pazinha aqui pra juntar lixo, saiu a 4,10, eu acho que eu não mostrei. Peguei um limpador perfumado Casa, que ele é muito cheiroso. Um creme de pele, eu sempre gosto desse aqui porque a nossa pele é bem seca, né? E que essa época agora começou a época de seca, gente, a pele resseca demais, ele é muito bom. Aí peguei um antitranspirante, peguei um creme dental, só um porque ainda tem aqui. Peguei só três sabonetes porque ainda tem ali uns 4 ou 5 sabonetes também da compra passada ainda. Peguei duas pedras sanitárias, dois esmalte, peguei uma gelatina aqui pra dona também, essa gelatina capilar aqui, gente, ela serve pra finalizar o cabelo, ó. Parece que depois que ela finaliza o cabelo, ela vai e passa, né? Fica os cachinhos bem definidos. Ela é ótima, ó. Quem tem os cachinhos aí, eu super indico. Aí eu peguei aqui duas buchinhas de lavar louça, né? Duas esponjas. Um absorvente, só peguei um que aqui também ainda tinha. Não peguei milho, não peguei gás hoje, porque milho nós já estamos colhendo da roça. Deixa eu mostrar pra vocês o valor dessa compra. A hora que eu fui pagar, eu falei, nossa, como ficou cara a compra. Não achei que fosse ficar esse valor, não, porque eu peguei bem menos coisa que os outros meses, né? E o total aqui, gente, foi de R$625. Achei que tá salgado os preços, né? Mas temos que comprar, temos que consumir e também temos que fazer o quê? Agradecer, né? Gratidão a Deus por conseguir comprar, por conseguir trazer o alimento pra casa, né? Quantas pessoas não têm essa mesma oportunidade? Então, eu só agradeço mesmo a Deus por tudo, né? Por cada coisa que entra, que sai. Sempre tem que ter muita gratidão a Deus. Pessoal, então é isso. Esse é o nosso vídeo de hoje, vlog de compras do mês, né? Não sei se você gosta desse tipo de conteúdo. Se gostou, deixa seu like. Antes de terminar o vídeo aqui, gente, era pra eu ter falado no último vídeo, só que eu acabei me esquecendo. Eu queria mandar um beijo grande pra uma amiga minha lá de Minas Gerais. O nome dela é Valdirene. Ela fez aniversário ontem, dia 25, né? Só que era pra ter falado no vídeo que saiu na quarta-feira. Mas eu acabei esquecendo, amiga. Me desculpa, viu? Parabéns pra você. Muita felicidade, muitos anos de vida. Quero falar pra você que eu gosto demais da nossa amizade. Que você é uma pessoa muito, muito especial pra mim, tá bom? Beijão. E beijo pra todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal.